Boa tarde, bom dia, boa noite. Que Jesus nos abençoe. Mais uma vez, vamos retomar o estudo reflexivo do livro Nosso Lar. Da última vez, nós vimos como foi o diálogo de André Luiz com o ministro Clarencio quando ele foi fazer uma solicitação. Inclusive se colocando à disposição para o trabalho no campo da medicina. E o Clarencio disse que ele não estava muito preparado naquele momento, estava precisando realmente se preparar um pouco melhor. E com isso, evidentemente, ele teve que escutar algumas palavras fortes, né, reais, embora fortes, né? E ele aprendeu a lição. Aliás, as últimas palavras do ministro Clarencio para o André Luiz foi exatamente aprenderá lições novas em nosso lar, que era exatamente onde ele foi abrigado, né? E depois de muitas experiências, são experiências úteis aqui em nosso lar, você poderá cooperar com eficiência. Mas tu tem que se preparar para o futuro. Então, a proposta do ministro Clarencio foi muito pé no chão. Ele estava muito empolgado, André Luiz era médico e tal, mas ali não poderia exercer a medicina naquele momento. E ele, evidentemente, aceitou e não tinha como não aceitar depois de 8 anos de chibatadas conscienciais no mundo umbralino, né? Ele teve que aceitar e aceitou. Hoje nós vamos falar um capítulo interessantíssimo, que é o capítulo exatamente que ele vai nos trazer o encontro, o reencontro dele com a mãe dele. Lembrando que foi exatamente por solicitação da mãe dele que ele foi resgatado quando ele deu sintonia para a espiritualidade para sair do umbral. E a mãe dele tinha uma relação de trabalho, uma relação de atividades, de labores, com várias colônias espirituais, inclusive o nosso lar. E tinha uma aproximação com alguns ministros de nosso lar. Lembrando que cada ministério, dos 6 que lá existem, são 12 ministros para cada ministério. Um específico, inclusive, trabalhava e ainda trabalha muito juntamente com os trabalhos da mãe de André Luiz, que era o ministro Clarencio. A visita da mãe de André Luiz a ele foi por um outro ministro, foi uma intervenção de um outro ministro que permitiu com que ela estivesse ali com ele. E como é que ele narra esse 15º capítulo? Diz ele: atento às recomendações do ministro Clarencio, ele procurava reconstituir as suas energias para o recomeço, para o aprendizado, para o reaprendizado no mundo espiritual. Então ele tomou exatamente aquelas broncas, digamos assim, não foi muito real com ele. Mas olha, você jogou por terra a oportunidade de trabalhar com produtividade na Terra. Você jogou tudo por terra. Você não aproveitou a reencarnação de uma forma inteligente. Foi dito isso para ele. Então, ele diz o seguinte: no outro tempo, aquelas broncas, aspas, né? Aquela advertência do ministro Clarencio para ele, segundo ele, se fosse em outro momento, ele se sentia ofendido. E ele diz assim: no outro tempo, talvez se sentisse ofendido com aquelas observações aparentemente tão ríspidas que o ministro Clarencio lançou para sua consciência. Olha, meu irmão, você está pedindo realmente serviço, você foi médico, mas médico aqui ou qualquer outra profissão é apenas uma ficha, nada mais, não é título que vai te estabelecer essa liberdade de você fazer o que quiser, quer que não. Existem outras exigências, outros atributos que você não tem ainda para fazer o uso da sua técnica médica aqui em nosso lar. Então, para André Luiz, aparentemente poderia ter sido muito ríspido o ministro com ele, mas não foi ríspido, foi realista. Não adianta você realmente querer aveludar consciências, né? Não é função de ministro de colônia espiritual passar a mãozinha na nossa consciência, tadinho, não existe isso. Esse coitadismo é coisa nossa, do mundo egóico, né? Nós que somos cheios dessas coisas, buscando, né, sempre a piedade dos outros e tal. Não existe isso no mundo espiritual. Esse coitadismo, infelizmente, é um vício que nós criamos, queremos que todo mundo tenha pena da gente.
E é isso que é explicado com muita clareza também no livro Nosso Lar. Mas naquelas circunstâncias, André Luiz ele lembrava dos seus erros antigos e sentia um certo conforto, mesmo com aquelas palavras ríspidas do ministro, né? Ele lembrou também que as energias que ele utilizou no campo carnal, né, deixava ele como que anestesiado, quer dizer, o mundo físico, esse mundo biológico, ele tira um pouco a nossa consciência da realidade espiritual. Então é como se você tivesse dormindo, a carne adormece para alguns. Então a pessoa reencarna e esquece os compromissos espirituais. E ele esqueceu os compromissos espirituais dele. E diz ainda no capítulo, em verdade, apenas agora ele, o ex-doutor André Luiz, reconhecia que a experiência humana, em hipótese alguma, poderia ser levada em conta de brincadeira. Ou seja, isso aqui não é uma brincadeira. Ninguém reencarna para turismo, só para diversões, para brincar. E é isso que ele está dizendo, não sou eu, estou apenas retransmitindo o que ele está dizendo no capítulo. Então, reencarnar não é brincadeira, reencarnar não é para ficar brincando, reencarnar é para aproveitarmos essa oportunidade. A reencarnação é uma oportunidade que temos para não deixar adormecer as seduções e os apelos da matéria ou da carne, né, e ficar vinculado aos nossos compromissos espirituais antes de reencarnar. Por quê? Antes de nós reencarnarmos, nós temos uma programação que vai do berço até a nossa morte. Nessa programação existem várias experiências, vários gêneros de experiências, né? Com quem você poderá ou não se casar, com quem serão seus filhos, qual emprego você pode ter, em que cultura, em que país. Isso é uma programação reencarnatória. Existe uma programação que vai do berço ao túmulo que varia muito, né? Os detalhes, tintim por tintim, não existe. Existe um gênero geral, ó. Existe esse programa, você tem uma programação reencarnatória. Agora, dentro de uma programação reencarnatória, existem os propósitos. Então, há a programação para cada espírito e o propósito. O propósito é exatamente a promessa que nós fazemos antes de reencarnarmos, que quando aqui nós estivermos, nós vamos lutar muito para trabalhar, aproveitar a oportunidade da reencarnação para trabalhar em nós a essência divina que somos através das virtudes, porque propósito é desenvolver virtudes, valores, humildade, mansidão, resignação, caridade, amor, todas essas virtudes, né? Então, esse é o propósito. Então, nós temos uma programação e um propósito. Podemos ter dois, três ou um só, não importa, mas é um propósito que nós temos que cumprir. A importância da reencarnação na Terra surgia agora aos olhos de André Luiz, evidenciando grandezas até então para ele ignoradas. Como nós devemos aproveitar as reencarnações? Porque nós não reencarnamos para brincadeiras. Isso aqui realmente não é um parque de diversões. Reencarnação, através dos gêneros de uma programação reencarnatória, muitas vezes e quase sempre no mundo de expiação e prova como a Terra, existem muitas experiências, desafios. Isso quer dizer, há muita dor no caminho. Não tem como fugir disso. Nenhum ser humano consegue fugir disso. Só não temos que transformar esses desafios em sofrimento, ou seja, me rebelar contra as dores. As dores fazem parte do nosso crescimento. São convites para a nossa espiritualização. A dor não é. Deus não castiga. Deus não pune. Deus não censura. Deus ama e Deus é. Deus é amor. Então, não existe nos estatutos de Deus punições. Agora, a dor faz parte do processo, porque nós ainda, pelos acicates da dor, vamos indo para frente e para o alto, verticalizando o processo de evolução. A dor, só não temos é que ficar revoltado com a dor. Ah, que eu não mereço passar por isso. Por que que eu estou passando? Porque Deus está me castigando. Deus não castiga, repito. Deus não está com essa preocupação de achar que eu estou deixando de fazer ou faço, não. Ele nos deu a liberdade de fazer isso ou não fazer. Fazer o que nós, por nossas opções, só que tem que aquilo que eu escolhi fazer, eu tenho que estar preparado para as consequências. Isso é óbvio, é lei, né? É a lei de causa e efeito. Então ele realmente começou a ver a importância da encarnação aqui na Terra, né, com essas evidências grandiosas, né, que ele até então ignorava. Considerando as oportunidades perdidas, agora o André Luiz reconhecia que não, até na consciência dele, de André Luiz, ele achava que nem merecia aquela hospitalidade toda, todas aquelas deferências que ele estava recebendo em nosso lar.
Ele, inclusive, estava num quarto, né? Estava num cômodo particular. E estava recebendo um tratamento realmente muito especial. Ele, mas eu nem mereço isso. O Clarencio tinha dobradas razões, diz ele, né, para falar-lhes com aquela franqueza. André passou dias entregue a profundas reflexões depois daquilo que o ministro Clarencio falou para ele. No íntimo dele, ele estava um pouco ansioso. Qual é a maior ansiedade? É você estar com a cabeça voltada para o futuro, ou seja, pré-ocupação, ocupar a mente no presente com coisas que ainda vão acontecer. Isso leva a distúrbios, né? A desequilíbrios, leva-nos à ansiedade. Ansiedade é isso. É você estar de forma acelerada, preocupado com o que vai acontecer. Não temos que viver pensando em futuro e nem ficar preso ao passado. Nós temos que ver o presente, valorizar o presente, o aqui e agora. Então, no íntimo, ele estava alimentando essa ansiedade. Qual era a maior ansiedade dele em nosso lar? Rever a família. Ele estava alimentando, eu preciso rever. Ele estava alimentando exatamente essa necessidade de rever o lar familiar, o lar que ele deixou aqui na Terra, né? E ele estava alimentando muito isso, né? Então, ele procurava assim: bom, eu quero ver a minha família. Mas, detalhe, ele não queria realmente pedir novas concessões. Chega lá diante do ministro e receber novamente, né, aquelas advertências, né? Então ele resolveu: não, eu não vou pedir essa concessão, que eu já estou recebendo muito. Mas ele tinha esse desejo, né, de realmente querer visitar a família aqui na Terra, que estava 8 anos já distante dela. Os benfeitores do Ministério do Auxílio eram excessivamente generosos para com ele, dizia. Até esses benfeitores do Ministério do Auxílio adivinhavam alguns dos seus pensamentos. Se até ali não haviam proporcionado a satisfação espontânea a seus desejos de querer voltar a ver a família, ver a Zélia, que era a esposa dele, né? Ele sabia que esse propósito deles não alimentarem esse propósito dele, né, não seria naquele momento oportuno para ele. Então eles nem alimentavam esse tipo de assunto e tal: vamos visitar a sua casa, não. Vamos tirar a ideia disso daí por enquanto. Calava-se então resignado e triste. Lísias, que era aquele enfermeiro que o ajudava, fazia tudo, né, para alegrar a sua alma, né, com alguns pareceres valorosos, com alguns pareceres que consolavam o André Luiz. Essa era a função do Lísias também. Então, o André, ele estava nessa fase de recolhimento, estava realmente se sentindo de uma forma bem amparado pelo pessoal do nosso lar, em que o homem é chamado para dentro de si, dentro dessa viagem interior, buscando na consciência profunda aquilo que fez, o que vai fazer dentro dos seus limites, né, para traçar um propósito bom para o futuro. Então ele estava exatamente, ele tinha sido despertado para essa necessidade de fazer um balanço de consciência. O Emmanuel, ele diz exatamente isso, de que morrer é uma coisa simples, é uma operação muito simples. Morrer, na realidade, é nós estarmos face a face com a nossa consciência. Quando nós desencarnamos, nós ficamos de frente com a nossa própria consciência. Se eu construir durante essa encarnação a oportunidade da reencarnação para o bem, eu construí simbólica ou metaforicamente um céu interior. Se eu estiver face a face na desencarnação com essa tranquilidade íntima, essa é a minha realidade após a desencarnação. Eu não preciso ficar temendo, sofrer, não sofrer, porque eu já estou me sentindo bem. Desencarnar é uma consequência dessa quietude que eu já estou conquistando gradualmente. Então, é o face a face com essa dimensão celeste que eu construí. Mas também eu posso estar estacionado no que ele chama de purgatório das viciações, né? Nós só ficamos aprisionados às chamadas crenças limitantes da nossa mente. Eu normalmente acho que não consigo fazer isso, que eu não posso, que eu não mereço, que eu não valho nada, que eu sou um lixo, que eu sou burro. Tem muita gente com essas crenças. Isso são chamadas crenças limitantes, crenças que nos limitam. São crenças do mundo mental, mas nós não somos muito mental, nós temos um mundo mental. Nós somos consciência. A consciência tem que iluminar esse mundo mental que nos escraviza. Então, o mundo mental é que me traz crenças e valores. Crenças e valores que me trazem exatamente esses limites, essas escravizações.
Ah, eu não posso, eu não consigo, eu não vou dar conta de fazer isso. É uma questão mental. Isso nos aprisiona, nós temos que ultrapassar essa realidade, porque nós podemos sim quando nós queremos. E outra coisa, nós conseguimos, somos capazes e merecemos porque nós somos filhos de Deus. Aí eu começo a trabalhar mais em mim as virtudes que já há em mim e não ficar limitando com ideias ou conteúdos mentais, com energias mentais que me deprimem e que me escravizam. E é isso que ele está falando. Nesse momento, ele começou a fazer uma viagem para dentro de si, não ficou só no mundo mental. Ele partiu para dentro da sua essência, né? Da consciência que ele é. Um dia, contudo, o bondoso Lias penetrou radiante no seu apartamento. Olha, apartamento. Ele estava num apartamento nosso lar, então ele estava recebendo um tratamento realmente de primeira, né? Aí o Lias chegou para ele: André, adivinha quem chegou à sua procura aí? Isso está no capítulo, né? Aí, com aquela fisionomia alegre do Liz e tal, aqueles olhos brilhantes, né? Não enganava André Luiz. A André Luiz, minha mãe. Na hora ele respondeu, minha mãe. Ele respondeu. Aí, olhos arregalados de alegria, André viu a mãe entrar de braços estendidos no seu apartamento. Que coisa maravilhosa, que cena deve ter sido essa, né? Ele esperava muito ver os familiares, né? A Zélia, que era a esposa dele, os filhos, mas de repente ele recebeu a informação de que a mãe dele estava visitando ele no apartamento dele lá em nosso lar. E quando ele abriu, quando foi aberto a porta e a mãe dele entrou, ele ficou numa alegria tão grande. E aí ela disse: Filho, filho meu filho, venha a mim, querido meu. Está escrito no capítulo. André não podia descrever o que se passou então. Sentiu-se uma criança. Como no tempo em que brincava a chuva com os pés descalços nas areias do jardim, abraçou-se à sua mãe carinhosamente, chorando de alegria, experimentando as mais ou os mais sagrados transportes da aventura espiritual, abraçando a mãe dele. André, ele beijou repetidas vezes, né, apertando nos braços, misturando as suas lágrimas com a dela, então ela também emocionou-se, ele ficou emocionada também. Deixou verter algumas lágrimas e ficaram um bom tempo abraçados, mãe e filho. Ela o despertou naquela presença dela no mundo espiritual ali tanto tempo, querendo ver a família e tal, e ver a mãe naquelas condições, e abraça sua mãe, né? Então ele despertou nele, né, um certo deslumbramento. Ele ficou deslumbrado com coisa maravilhosa, uma coisa verdadeiramente celestial, ele está abraçando a sua mãe. Aí a mãe disse para ele: Vamos, filho. Não te emociones tanto. A alegria, também quando excessiva, costuma castigar o coração. Todo o equilíbrio está no meio. Tudo que você pensar em harmonia equilibrante ou equilibrada tem que estar no meio. Nem excesso de tristeza, nem tristeza nenhuma, porque tristeza faz parte da vida, do nosso processo de aprendizado. Nem alegria de nada ou nenhuma, ou alegria excessiva. Ela está dizendo exatamente isso, né? Alegria, quando é excessiva, ela mexe com os sentimentos de uma forma negativa. Tudo tem que ter equilíbrio, até na alegria, até na emoção. Porque tem pessoas que sofrem um processo de emoção tão intenso, tão desequilibrado e descontrolado, que tem algumas que vão a óbito aqui na Terra. Recebe uma notícia assim maravilhosa e tal, que acaba tendo um infarto e desencarna. Então, tudo que é excessivo prejudica. Alegria excessiva prejudica. É o que tá. Emoção excessiva até mata. Tudo tem que ter controle, tudo tem que estar no bom senso, né? Tudo tem que estar bem equilibrado. O equilíbrio de tudo que existe no universo está no meio, né? No meio termo. Nem de um lado, nem tanto para um lado, nem tanto para o outro. Meio. O meio é o equilíbrio. E em vez de carregar a sua adorada velhinha, agora alguns trechos que eu vou chamar a atenção de vocês. Que estão nos acompanhando e vão nos acompanhar mais tarde, são algumas características que ele traz da mãe dele, né? Primeiro, ele a chama de adorada velhinha, um espírito de uma luminosidade enorme, residindo, trabalhando em uma colônia superior à cidade do nosso lar, e ele traça um perfil, né, do perispírito dela como uma adorada velhinha, né, que a pegou no braço. Como ele fazia na Terra, nos derradeiros tempos, né, da sua vida aqui na Terra. Foi ela quem o enxugou o pranto copioso, conduzindo ao divã. Então, quem acabou
conduzindo de novo o André Luiz para a cama dele foi ela. Aí ela disse para ele: André, você está muito fraco. Não desperdice as suas energias. Aí o André Luiz sentou-se no divã, né, e sentou exatamente ao lado da sua mãe, de uma forma cuidadosa, carinhosa, respeitosa, né? Ajeitou a sua cabeça cansada lá, né, no colo dela, né? E ela começou a afagar-lhe de leve, né, confortando-lhe, confortando-lhe a cabeça e tal. E ele começou a ter várias recordações. Aí ele diz: sentiu-se então o mais venturoso dos homens naquelas condições, deitado no colo da sua mãe. Guardava a impressão, aí ele teve aquela nítida impressão, né, de haver o barco da sua esperança ancorado em um porto mais seguro. Ele estava realmente, ele tinha esperança de ter esse contato com ela. Quando ele teve esse contato com ela, ele fez a metáfora, né, do barco ancorado num porto seguro. A presença da mãe dele constituía um infinito reconforto ao seu coração. Então ele estava se abastecendo bastante com a presença dela, um superabastecimento de emoção, de sentimento, de pensamentos também, com a presença da mãe dele. Aqueles minutos davam-lhe a ideia de um sonho tecido em trama de felicidade que não há como se expressar. Ele chama de inexprimível. André, qual menino que procura detalhes? Aí ele começou a ver os detalhes dela naquelas condições. Começou a fixar as roupas dela, né, os vestes delas, né? Então ela estava de vestes que era uma cópia, segundo ele, na visão dele, perfeita de um dos seus velhos vestidos ou indumentos caseiros. Então ele percebeu que ela ainda estava vestida de alguma coisa que ele já conhecia quando era a mãe dele encarnada, né? Era um vestido escuro que ele se lembrava, as meias de lã que ela ainda estava trajando, um véu azul que ela ainda trazia, que ela também utilizava. Então ele notou esses detalhes nela, né? E ficou contemplando aquela velhinha, né? Cabeça pequenina, aureolada de fios de neves, né? Fios esbranquiçados, as rugas no rosto, o olhar doce e calmo de todos os dias. Mãos trêmulas, de contentamento, acariciava-lhe as mãos queridas sem conseguir articular uma frase. Sua mãe, todavia, mais forte que ele, falou com uma certa serenidade: nunca saberemos agradecer a Deus as dádivas que recebemos da vida. A vida, meus irmãos, a vida é uma fonte eterna. O que que eu estou dizendo com isso? De que a vida é um manancial para sempre. Nós temos vida. Vivemos encarnado, vivemos desencarnado, vivemos na terra, fora da terra, em qualquer lugar, tudo é vida. Deus nos deu a vida e a vida é para sempre, desde o momento em que Ele nos deu. Então, por mais que aquelas pessoas desesperançadas, revoltadas, rebeldes, tentam tirar a vida anulando ou aniquilando ou antecipando a morte pelo suicídio, eles não vão aniquilar a vida porque a vida é eterna. A vida é um tesouro, a vida é uma fonte inesgotável, a vida é para sempre. Não há possibilidade de nós acabarmos com a vida. Então, é maravilhoso nós termos essa visão espírita para valorizar a vida, em qualquer circunstância em que estejamos tendo essa experiência na vida, né? Nunca saberemos agradecer a Deus tantas dádivas que Ele nos dá. Deus jamais nos esquece. Que longo tempo de separação! Embora eles tivessem separado muito tempo, ela diz para ele: André, não pense você que eu esqueci da família, que eu esqueci de vocês. Às vezes, Deus separa os corações temporariamente para que nós possamos aprender o amor verdadeiro, o amor divino. Então, muitas vezes, essas separações ocorrem, não é para sempre, mas ocorrem para que nós possamos temporariamente aprender a exercitar o verdadeiro amor, o divino amor que já temos em nós, em latência. Já, o amor já está em nossa consciência, em latência. O que nós temos que aprender é desenvolver esse amor que já há em nós, identificando-lhe a ternura de todos os tempos. André sentiu que se lhe reavivavam as chagas terrenas. Então, de alguma forma, teve também o outro lado da moeda, porque toda aquela ternura da mãe dele, né, ele acabou reavivando as angústias deles, né, os sofrimentos dele, as dores deles, as chagas terrenas. E
Ela disse, né, André, como é difícil suavizar os destroços trazidos da terra, como é difícil nós desconstruirmos, né, as nossas viciações, os destroços morais que nós trazemos da terra. É isso que ela está dizendo. Como pesa a imperfeição acumulada em séculos sucessivos? Quantas vezes o próprio André ouvira conselhos salutares do próprio Clarence, por exemplo, do próprio Lisas, né? Dizendo para que ele não ficasse lamentando, olha, para de lamentar, lamentar não leva a lugar nenhum. Quando o André Luiz estava sempre se lamentando, né? E o Clarence, o próprio Lisas, né? Davam conselhos bem oportunos, bem salutares para ele ficar evitando lamentações, ficar lamentando disso, daquilo. E com a mãe dele começou a fazer exatamente o contrário, começou a se lamentar. Então, ao carinho da mãe, né? Como se reabriram as suas velhas feridas. Do pranto de alegria, ele começou a ter as chamadas lágrimas de angústia. A mãe começou a despertar nele exatamente essas chagas, esses destroços da vida física, né? Relembrando exacerbadamente os trâmites terrestres. Não conseguia compreender que a visita não era para a satisfação dos seus caprichos. Ou seja, o André Luiz, ele, a visita que a mãe fez não foi para satisfazer os caprichos pessoais dele, né? Ela estava ali exatamente como uma bênção, como um acréscimo de misericórdia divina, para que ele pudesse se reanimar e continuar, já que ele se propôs a fazer um trabalho para a comunidade de nosso lar. Então ela não estava ali para satisfazer, passar a mãozinha na cabecinha dele e os caprichos dele. Essa não foi a finalidade da visita da mãe dele. Até para que ele viesse a copiar, como dizem assim, antigas exigências, concluiu André Luiz erroneamente que a sua mãe deveria continuar como repositório de suas queixas e males sem fim. Quer dizer, ele achou que ela estava lá para escutar as lamúrias dele, as queixas dele, aqueles mimimis que os filhos normalmente têm em relação à mãe. E é interessante nesse momento que ele próprio diz, né, na Terra quase sempre as mães não passam de escravos no conceito dos filhos. Então os filhos escravizam as mães em todo o tempo quase. O próprio instinto maternal, né, acaba realmente sendo aprisionado pelo instinto filial. E os filhos acabam realmente tratando as mães quase sempre como escravas. São escravas em todo sentido. É isso que ele está dizendo aqui. Raros lhes entendem a dedicação antes de a perder. Outro assunto interessante. Valorizar a mãe enquanto estamos com ela, caminhando com ela, encarnados na experiência física dentro de um propósito e dentro de uma programação reencarnatória. E muitas vezes são poucas as pessoas que conseguem realmente lembrar do valor de uma mãe e só vão lembrar depois que elas morrem, quando elas desencarnam, quando perdem a mãe, né? Da mesma falsa concepção de outros tempos, André, ele acabou descambando para o que ele chama terreno das confissões dolorosas. Ele começou a fazer algumas confissões para a sua mãe. E a sua mãe começou a ouvi-lo, né? Calada, observando o que ele tinha para dizer. E à medida que ele ia falando dos seus sofrimentos, das suas angústias, interferiu também no ânimo da mãe dele, até ele chega a dizer que ela transpareceu uma certa melancolia com aquelas reclamações, com aquelas lamúrias do próprio filho, né? Olhos úmidos, aconchegando-lhe de quando em quando mais estreitamente ao coração, a mãe dele falou: Meu filho, eu não ignoro as instruções que o nosso generoso Clarencio te ministrou. Não te queixes. Quer dizer, pediu para que ele não esquecesse as orientações do ministro, para ele não ficar se queixando, se lamuriando para tudo quanto é lado. Agradeçamos a Deus por essa reaproximação. Sintamo-nos agora numa escola diferente onde aprendemos a ser filhos do Senhor. Você não precisa me ver como mãe. Somos filhos de um pai somente. Vamos nos ver nas condições de filhos de Deus. É uma coisa maravilhosa você ter a capacidade de sentir-se como filho de Deus. É o princípio da filiação divina. Todos nós sabemos que somos filhos de Deus, mas será que eu sinto isso? Eu tenho que exercitar, eu tenho que me sentir filho de Deus. E é isso que ele está falando. Sintamo-nos agora numa escola diferente, onde aprendemos a ser filhos de Senhor, filhos de Deus. Na posição de mãe terrestre, nem sempre eu consegui orientar-te como convinha. Também eu trabalho, pois, reajustando o coração. Ou seja, eu também estou aqui tentando reajustar algumas coisas que eu deixei de fazer enquanto eu estive encarnada como sua mãe. Agora, tuas lágrimas fazem-me voltar à paisagem dos sentimentos humanos. Quer dizer, ela não queria estar sentindo as coisas humanas, porque ela estava muito além dessas condições.
E ele chorando muito faziam com que ela criasse essas imagens, essas paisagens sentimentais bastante humanizadas. Alguma coisa tenta operar um retrocesso em minha alma. Então ela teve cuidado, vigioso, opa, eu não tenho que entrar nessa não, ficar nesse sentimentalismo não. Então essa alguma coisa, né, que tentou operar um retrocesso na alma dela, ela quase que se humanizou demais naquele momento. Então ela tomou cuidado, pô, não vou entrar nessa. Não vou entrar nesse sentimentalismo. Quero dar razão, ela diz para ele. André, eu quero até dar razão às tuas lamentações, às, né, suas reclamações. Erigir-te um trono, eu tenho vontade de botar você como rei do mundo, dono do mundo, qual se fores a melhor criatura do universo. Mas essa atitude, presentemente, não se coaduna com as novas lições que eu tenho aprendido na vida. Esses gestos que me levaram alguns instantes à melancolia são perdoáveis quando nós estamos encarnados, mas na minha condição de espírito, aqui, é indispensável atender, antes de tudo, a Deus. Aqui nós temos que estar, antes de qualquer coisa, atender à obra de Deus, às coisas de Deus, tudo do Senhor. Não és o único homem desencarnado a reparar os próprios erros. Então você, meu filho, não é o único ser aqui que está nessas condições de sofrimento. Existem vários outros filhos de Deus nessas mesmas condições. Eu não sou a única mãe a sentir-se distante dos entes amados também. Eu não sou a única mãe do qual você e as suas irmãs ou qualquer outro estão distantes, porque existem outras mães que também estão separadas nessa relação afetiva dos seus filhos no universo. A nossa dor, portanto, não edifica pelos prantos que vertemos. Quer dizer, eu chorar achando que estou edificando ou buscando uma solução por lágrimas doridas e desnecessárias, tentando transformar a dor apenas por lamentações, eu estou perdendo tempo. Não é com lamúrias que eu vou transmutar dores em oportunidade, dores em lições para o crescimento, e não dores em sofrimento. Eu transformar dor em sofrimento é uma opção minha, uma escolha minha. Transformar dor como instrumento de evolução é uma opção minha também. É ser inteligente diante da dor. Ou pelas feridas que sangram em nós, mas pela porta de luz que nos oferece ao espírito, a fim de sermos mais compreensivos, mais humanos, mais fraternos, mais generosos, mais amorosos. Lágrimas e chagas, dores ou doenças, constituem o processo de bendita extensão dos nossos mais puros sentimentos. Sim, depois de longa pausa, em que a consciência profunda de André o advertia imponente sobre a sua mãe, né? Ela continuou: se é possível aproveitar esses minutos rápidos em expansões de amor, por que desviá-los para a sombra das lamentações? Então, não confunda essa suposta expansão de sentimento amoroso pela mãe, desviando exatamente esse sentimento que poderia ser superior em sombras de lamentações. Quando nós reclamamos da vida, das pessoas, de nós mesmos, nós estamos, infelizmente, criando em torno de nós ou potencializando em nós as sombras que nós estamos, que é o mundo egóico, é o coitadismo, coitadinho de mim. Ou então, dentro daquelas crenças limitantes, né? Eu não valho nada, eu não dou conta, eu não sou capaz, eu sou um lixo. Isso, aquelas bobajadas que nós alimentamos no nosso mundo mental. Pelo amor de Deus, nós somos filhos de Deus, aprendizes da vida, espíritos imortais. Então, nós queremos, nós podemos, se podemos, nós somos capazes, né? Nós conseguimos e nós merecemos, até porque nós somos filhos de Deus. Princípio da filiação divina. Então eu mereço ser feliz. Eu mereço crescer, eu mereço as coisas melhores do universo, porque eu já sou, em minha origem, um verdadeiro diamante de Deus. Diamante. Eu já sou uma pedra preciosa para o meu Criador. Então eu mereço, eu tenho que começar a me valorizar nesse sentido e não ficar achando que eu não valho nada. E nessas lamentações, lamentações, ah, eu sofri muito. Sempre trazendo para o eu, de uma forma egóica. Nós temos que sair desse mundo, dessa viciação, dessa mente escravizante. É isso que ele está nos ensinando. Alegremos-nos, meu filho, e trabalhemos ininterruptamente. Modifica a atitude mental. É importante você modificar a forma de se ver. Agora, ela ficou feliz, ó, conforta-me a tua confiança no meu carinho. Isso é importante para mim, claro. Eu experimento realmente uma certa felicidade com a tua ternura como filho. Isso me dá alegria. Mas eu não posso retroceder nas minhas experiências.
Porque, na realidade, mãe é um título, né? Ela esteve como mãe. Existe afetuosidade, existe o processo de vínculos afetuosos, ou de afeições muito fortes, afetivas, né? Mas ela diz assim: eu não posso retroceder nas minhas experiências. Amemo-nos agora com um grande e sagrado amor divino, que ultrapassa a questão dos símbolos, né? Ou dos títulos, né? Mãe, pai, irmão, filho, avó. Isso não é muito importante. O importante é nos vermos como filhos de Deus, é o que ela está dizendo. Amemo-nos agora com o grande e sagrado amor divino, ultrapassando as formas, o que é transitório, que títulos de pai, mãe, filho, isso tudo é transitório. O que nós temos que valorizar é aquilo que é para sempre, que é o amor. É o que ela está falando, o sagrado amor divino. E já há em nós esse amor. Nós não vamos comprar em supermercado, não. O amor já há em nós. Nós já nascemos com amor. Nós já fomos criados, embora simples e ignorantes, desde o início já nascemos com esse amor, já fala Moisés, que Deus nos criou à sua imagem e semelhança. Então nós já trazemos o DNA de Deus em nós, já existe, não temos como tirar de nós. Eu disse e repito, nós somos as verdadeiras pérolas de Deus, os diamantes, as pedras, os minerais mais preciosos para o Criador. E como ele não tem futuro, não teve passado, porque ele é incriado, ele é um presente permanente, o que para nós é amanhã, para ele já é o agora. E o que é para nós amanhã, que seremos anjos, ele já nos vê como anjos. Então Deus já nos percebe como anjos. Porque não tem futuro para Deus. Deus já nos vê como essa pedra preciosa. Isso é que eu preciso entender. Eu não tenho que estar alimentando negativismo ou personismo, né, o tempo todo para mim. É porque tem um, o ser humano é muito. A humanidade é a soma de todos nós. E quando eu quero consistentemente ter um projeto espiritual na minha vida, se eu quero, eu posso. É a lei do poder. Se eu posso, eu consigo. Se eu consigo, eu tenho capacidade, porque eu quero, eu posso, eu consigo e eu sou capaz. Aí vem a questão do eu mereço. Por quê? Porque eu sou filho de Deus. Princípio da filiação divina, nós somos filhos de Deus. Então, o que eu quero, eu posso, eu consigo, eu sou capaz e eu mereço. É só nós fazermos um projeto diferente. E não em coisa que é transitória, né? Naquilo para alimentar só o mundo egóico. Não. Temos que fazer um projeto de vida para a nossa essência divina que somos. Para aquilo que é para sempre, aquilo que é permanente, não naquilo que é transitório. É isso que ela está falando. Aquelas palavras benditas despertaram André Luiz, que guardava a impressão de fluidos vigorosos que partiam do sentimento materno, vitalizando meu coração. Sua mãe o contemplava desvanecido, mostrando um belo sorriso. André ergueu-se respeitoso, beijou-a na fronte, sentindo-a mais amorosa e mais bela do que nunca. É interessante que logo depois André ele foi consolado. Né, de toda esse encontro foi maravilhoso, mas houve algumas confidências nessa aproximação entre eles, né? E ele vai demonstrar exatamente essas confidências. Consolou-se com a palavra maternal, reorganizou-se, né, as suas energias interiores, ficou reorganizada a partir também da chamada atenção de sua mãe, e a sua mãe comentava exatamente, por exemplo, nosso lar, teu nome é trabalho, ou seja, quando nós fomos para nosso lar ou uma colônia qualquer, temos que ir preparado para o trabalho. Não existe um negócio de descanso eterno, existe sim nossa preparação para continuarmos trabalhando, porque Deus nunca deixou de criar, portanto, Deus nunca deixou de trabalhar, nós nunca podemos pensar em só descansar, nós temos que pensar em trabalho permanente. Nós fomos criados para o trabalho, trabalho é a ocupação útil da mente, né? E ela vai dizer exatamente isso, né? Que o trabalho é a bênção para minimizar nossas dores, as nossas dificuldades, então nós passamos por cima desses desafios trabalhando. Inexprimível contentamento banhava-lhe o espírito, aqueles conceitos que alimentava-lhe profundamente. André sentia-se outro, agora mais leve, mais animado, mais feliz. Aí disse: Ó mãe, deve ser maravilhosa a esfera da sua habitação. Que sublimes contemplações espirituais, que ventura deve ser aquilo lá. Aí a mãe dele deu um sorrisinho, né, bem fraterno para ele, né? E disse: a esfera elevada, meu filho, requer sempre mais trabalho, mais abnegação, espírito de renúncia, de dedicação. Não suponhas que a tua mãe permaneça em visões beatíficas com os anjos, tocando cornetas chatas, aquelas músicas enjoadas. Não existe isso, isso só da minha parte. Quer dizer, tem gente que vai para o céu com aqueles anjos tocando cornetinha chata, voando do meu lado. Isso é perturbação criada pela teologia, não existe isso. É o que ela está dizendo em outras palavras que eu traduzo de uma forma jocosa.
Não suponhas que a tua mãe permaneça em visões beatíficas, à distância dos deveres justos. Devo fazer-te sentir, no entanto, que minhas palavras não representam qualquer nota de tristeza na situação em que se encontrava. É antes revelação de responsabilidade necessária. Desde que voltei da Terra, eu tenho trabalhado intensamente pela nossa renovação espiritual. Muitas entidades desencarnando permanecem agarradas ao lar terrestre. Isso é real. Muitas pessoas apegadas demasiadamente ao círculo familiar consanguíneo, ao desencarnar, permanecem escravas a essa consanguinidade, a pretexto de muito amarem os que demoram no mundo carnal. Então eu amo muito minha família e fico lá perseguindo, como dizem os outros religiosos, encostando os outros. Então é um verdadeiro encosto, né? Desencarnou, mas fica lá perturbando a vida dos familiares. É isso que acontece na maioria das vezes, a pretexto desses perturbadores amarem aqueles que ficaram aqui na Terra. Isso que ela está dizendo em outras palavras. Ensinaram-me aqui, todavia, que o verdadeiro amor para trazer benefícios precisa trabalhar sempre. Desde minha vinda, ela falando para ele, para André Luiz, procuro esforçar-me por conquistar o direito de ajudar. Direito de ajudar aqueles que tanto amamos. Olha, olha a palavra, direito de ajudar. Direito é uma conquista dentro da lei de justiça. Direitos e deveres. Eu consigo conquistar direitos se eu cumprir deveres. O André Luiz, ele achava que tinha direito de ser médico. Tinha. Ele poderia até achar que tinha porque ser médico, mas ele não. Ele poderia até achar que tinha esse direito, né? Mas ele não conquistou esse direito, porque ele deixou de cumprir os deveres da prática do bem. Então ele foi buscar o direito de trabalhar a medicina no mundo espiritual. O Clarence disse para ele que ele não tinha conquistado, né? Ele não cumpriu os deveres, então ele não conquistou esse direito. E ela, a mãe dele, disse para ele: conquistei o direito de ajudar. Então eu tenho que ter até o direito de ajudar. Não ajudar assim assodadamente, não. Ajudar com direito para poder ajudar aqueles que tanto amamos. Ou seja, principalmente os familiares. Eu quero ajudar meus familiares, eu tenho que ter o direito de a capacidade de poder auxiliar. André perguntou pelo pai dele. Onde é que estava o pai dele, né? Aí a mãe dele disse o seguinte: olha, 12 anos que ele está numa zona de trevas muito compactas no umbral. 12 anos que ele está sofrendo no umbral. Na Terra, sempre nos parecera fiel às tradições da família, arraigado ao cavalheirismo, do alto comércio, era um comerciante de alta estirpe, cujos quadros pertenceu até o fim da existência e ao fervor do culto das missas que ele assistia, né, em matéria religiosa. Mas, no fundo, o pai dele era um fraco. Mantinha-se ligações clandestinas fora do lar, ou seja, aventuras extraconjugais. Duas delas estavam mentalmente ligadas à vasta rede de entidades maléficas. Então, na aventura extraconjugal do pai de André Luiz, ele arrumou alguns sócios, né? O pai dele vivia traindo a esposa, e com quem ele traía, né, estavam ligadas mentalmente a uma vasta rede de entidades malfeitoras. Então, às vezes, pensa que é uma só, essa uma troça sai 10, 20, 30, é uma rede de entidades obsessoras. Foi o que aconteceu com ele. E tão logo desencarnou meu pobre Laerte, que era o pai dele, a passagem no umbral lhe foi muito amarga. Porque as desventuradas criaturas, do qual ele traía a esposa dele, né, com essas mulheres, a quem fizera muitas promessas, aguardavam no ansioso, prendendo de novo nas teias da ilusão. A princípio, ele quis reagir esforçando-se por encontrar-me, tentou buscar ela de novo, mas não pôde compreender de forma clara que após a morte do corpo físico, a alma se encontra tal qual vive intrinsecamente na própria consciência, mergulhado no inferno ou no purgatório ou precipitado no inferno da própria consciência. Isso está muito ligado ao aprisionamento no campo da sexualidade. Porque se ele ficou e permaneceu, está 12 anos no umbral, está ligado a um processo de promiscuidade sexual. Porque esses seres que estavam com uma rede de espíritos malfeitores estão ligados às questões do desequilíbrio da sexualidade. Então ele estava muito preso ainda a essas necessidades do desequilíbrio sexual. A verdade é essa, é o que ela está falando aqui. Laerte, portanto, não percebeu a minha presença, às vezes que ela tentou resgatá-lo, né? Nem assistência desvelada de outros amigos, que tentou ajudá-lo lá no umbral.
tendo gasto muitos anos, né, a fingir, viciou a visão espiritual, ou seja, reduziu o padrão vibratório. E o resultado foi achar-se tão só na companhia das relações que cultivava irrefletivamente pela mente e pelo coração, ou seja, desregrado sexualmente no mundo espiritual. Os princípios da família e o amor ao nosso nome ocuparam alguns tempos seu espírito. Enquanto teve, arrependia-se, né? De algum modo lutou, tentou de alguma forma sair das tentações, mas caiu afinal novamente enredado na sombra por falta de perseverança no bom e reto pensamento. Então, por pensamento, ele atraía os malfeitores ligados ao desequilíbrio da sexualidade. Impressionado, André perguntou: não há, porém, meio de tirar o lar desses aviltamentos, tirar ela dessas condições? Aí ela diz para ele: meu filho, eu visito frequentemente. Ele, porém, não me percebe. O seu potencial vibratório ainda é muito baixo. Eu tento atraí-lo ao bom caminho, pela inspiração. Mas o que consigo arrancar dele? Apenas ele começa a chorar, né? De arrependimento e tal, mas ele não sai disso, ele não consegue abrir a mente. As infelizes, aquelas mulheres, do qual ele traía a esposa dele, né? Dos quais se tornou prisioneiro, retiram-no as minhas sugestões. Quer dizer, ela sugeria as coisas boas e as mulheres sensualizadas lá tiravam exatamente, sugerindo outras coisas para ele. E ela disse à mãe dele: eu venho trabalhando intensamente, anos a fio, para tirar ele dessas condições. Solicitei até o amparo de amigos em cinco núcleos diversos, cinco colônias espirituais diversas, de atividade espiritual, mais elevada, inclusive, aqui em nosso lar. Certa vez, o ministro Clarencio quase conseguiu atraí-lo ao Ministério da Regeneração, mas foi em vão. Não é possível acender luz em uma candeia sem óleo e sem pavio, sem combustível. Precisamos dar adesão mental de Laerte para conseguir levantá-lo, abrir-lhe a visão espiritual e tirá-lo dessas condições. Foi quando André Luiz saiu do umbral, no momento em que ele conseguiu aderir-se mentalmente às coisas de Deus, né? Eu sou filho de Deus. Ele começou a se pensar como filho de Deus. A filiação divina foi quando o Clarencio resgatou de nosso lar. O pai dele não dava esse espaço, é o que ela diz, né? Ele precisava se aderir mentalmente às coisas de Deus para que ele pudesse ser levantado, né? E pudesse ser resgatado. No entanto, o pobrezinho permanece inativo em si mesmo entre a indiferença e a revolta. Talvez não saibas ainda que as tuas duas irmãs, quer dizer, ainda tem duas irmãs de André Luiz, uma chamava-se Clara, a outra chamava-se Priscila, vivem ainda hoje igualmente no umbral, agarradas às coisas da terra, agarradas à crosta terrestre. Umbral começa na crosta terrestre. Fique bem claro, umbral começa na crosta terrestre. Eu sou empenhada a atender à necessidade de todos. Pai, as duas irmãs dele também estavam no umbral, né? Saiu do umbral, tiveram a família toda no umbral. Meu único auxílio direto repousava na cooperação afetuosa de tua irmã Luísa, que foi uma irmã que ele teve, que desencarnou muito criança, partiu quando ele era pequenininho ainda. Luísa esperou-me aqui muitos anos. Foi meu braço forte nos trabalhos ásperos de amparo à família. Então ele tinha uma outra irmã que desencarnou quando ele era criança, na encarnação como André Luiz, e que era um grande apoio para a mãe dele, né, que era a Luísa. E ultimamente essa Luísa, né, depois que ela lutou bastante em benefício, inclusive do pai, que não conseguiu muita coisa, e dele também, do próprio André Luiz, das duas irmãs, mas ela é tão grande é a perturbação dos outros familiares que continuam encarnados, né, que ela acabou voltando a semana passada para reencarnar entre eles num gesto heróico de sublime renúncia. Quer dizer, além de ter feito tudo no mundo espiritual, ela submete-se a uma reencarnação para ajudar os outros parentes da luz que ainda estão encarnados. Deve estar por ainda aí, né? Essa menina, irmã de André Luiz. Tu vê, o que é o trabalho da reencarnação? É uma oportunidade, mas é uma renúncia muito grande, né? Sublime renúncia, um gesto heróico, né? Ela resolveu reencarnar para tentar ajudar os encarnados, pelo menos, porque o desencarnado não estava conseguindo muita coisa. E ela continua: espero, pois, que te restabeleça breve para que possamos desdobrar a atividade do bem. Ou seja, André, restabeleça, procure se melhorar para você realmente poder trabalhar na atividade do bem. André ficou assombrado com as informações referentes ao pai. Que espécie de luta seria uma dele? Não parecia sincero praticamente dos preceitos religiosos, mas meu pai era sincero. Ele não comungava todo dia lá na igreja? Ele fala assim: ele parecia sincero nos preceitos religiosos, era católico. Né, comungava todos os domingos, ia lá comungar todo domingo, né, com uma elevada dedicação maternal. André perguntou:
A senhora, entretanto, auxilia o papai, não obstante a ligação dele com essas mulheres infames? Aí ela disse: não classifique as nossas irmãs dessa forma. Dize antes, meu filho, nossas irmãs doentes, ignorantes e infelizes. São filhas do nosso pai igualmente. Eu não tenho feito intercessões apenas por Laerte, não, mas eu tenho procurado também fazer uma intervenção a benefício delas. Estou convencida de haver encontrado recursos para atraí-los todos ao meu coração. André ficou espantado com a grande manifestação de renúncia da mãe. Pensou inesperadamente na própria família, sentindo o antigo apego a Zélia, que era a esposa dele, e aos filhos queridos. Aproveitando a oportunidade, interrogou para sua mãe, né? A senhora que tem acompanhado o papai devotadamente, nada poderá informar relativamente a Zélia, que é a esposa dele, e aos meus filhos? Aguardo ansioso um instante de voltar para casa a fim de auxiliá-los. André dizia das imensas saudades que achava que deveria ser igualmente compartilhada por ele, ou seja, como se a família dele estivesse morrendo de saudade dele. Como deve sofrer a minha desventurada Célia com esta separação? Dizia ele, achava. Como deve estar sofrendo a minha esposa, meu Deus do céu, deve estar sofrendo muito com essa separação. Aí a mãe de André esboçou um sorriso triste e informou: eu tenho visitado meus netos periodicamente. Eles vão bem. E depois de meditar alguns instantes, acentuou para ele: não deves, porém, inquietar-te com o problema de auxiliar a família. Prepara-te em primeiro lugar, para que sejamos bem-sucedidos. Prepare melhor. Se prepare melhor para você mais tarde poder ajudar a sua família. Há questões que precisamos entregar a Deus em pensamento antes de trabalhar na solução que elas requerem. André quis insistir no assunto para colher alguns detalhes da sua família, mas sua mãe não tocou no assunto, se esquivou. Disse: não, não vou tocar nesse assunto da sua família. A conversa estendeu-se por outros caminhos, né? Mais tarde, a mãe dela foi embora, se despediu, curioso por saber como ela, até ali, ela até pediu: eu poderia ir com você, aonde você vai, que deve ser uma coisa maravilhosa. Pediu permissão para acompanhar a mãe, né? Ela afagou ele de forma bem carinhosa e disse: não venha, meu filho. Espero-me com urgência no Ministério da Comunicação, onde eu serei munida de recursos fluídicos para a jornada de regresso nos gabinetes transformatórios. Então, ela vai se magnetizar para um trabalho que ela vai fazer. Além disso, preciso ainda visitar lá um ministro chamado Célio para agradecer a oportunidade dessa visita. E deixando André lá em transcendente impressão de felicidade, beijou e partiu. Nós vamos ficar por aqui esse capítulo sobre esse encontro, o reencontro de André Luiz com a sua mãe, para mostrar que a mãe dele não ficou passando a mão na cabeça dele: tadinho, meu filho, então não aconteceu nada disso. Pelo contrário, como o Clarencio fez, ela também fez. Chamou a atenção dele e disse: olha, agora você se prepare melhor para você realmente poder estar pronto. Aquela que ele está, Zé, ele está, a esposa, se prepare melhor. Ore a Deus. Peça a ele para que você se fortaleça, para que você, encontrando intimamente, se fortalecido, possa visitar a sua mulher, né? Porque depois nós sabemos você que. Bom, que Jesus nos ampare, que Jesus nos abençoe. Deixamos então exatamente. Ele foi para a casa de Lias, não vamos contar esses detalhes no 16º. São 50 capítulos, tem muito capítulo para nós analisarmos, ainda vamos entrar no 16º. Ok? Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa noite, bom dia, um grande abraço, um ótimo domingo para todos nós. Que Jesus nos abençoe. Fiquemos com Deus, o nosso Pai Criador.